Porque a casa onde eu dormi hoje, casarão só meu, coisa boa. Aquela tá caindo aos pedaços, como vocês podem ver. Foi meu quarto. Foi difícil pra chuchu subir aqui, ó. Pelo amor de Deus. Olha que legal, ó. Olha que legal. Agora a gente vai tentar subir o Vale da Morte. Só tô preocupado com o gelo da água, porque puta que pariu. E é isso aí. Vamos descer da residência. Vamos descer da nossa nível de residência. Aí, ó. Como é que a gente vai fazer para descer este trem? Porque subir aqui foi foda.